Pikachu tá em campo, viu? Pikachu com a 22. E saiu 20 Dudu. 22, Iago Pikachu. Tá no jogo. Saiu 20 Dudu. Lá vai o Fortaleza. Pochettino na entrada da área. Cobrança de falta, meu pai do céu. Gol do Fortaleza. Pochettino em cobrança de falta rasante. Ela queimando a grama. Traiu o goleiro Renan Bragança, morreu no fundo da rede do América. Aos 41 minutos, a etapa complementar. Pochettino vira o jogo. Agora, América tem um, Fortaleza tem dois. Cobrança de falta de muito longe. O Renan se atrapalhou todo. O Fortaleza vira que vira, Lira. A bola passou no meio da barreira, ainda tocou no jogador da equipe do América, por isso que traiu, né, o goleiro Renan Bragança, né? O Pochettino marca o segundo gol da equipe do Fortaleza.